Editor, é contigo. Eu quero um plim do Chaves em cada uma, editor. Nossa, cara. Bem melhor, editor. Agora sim, editor. Tá fazendo jus, Muito hein? bom. Parabéns. Trabalhou. Ah, mas isso é um trabalho. Cara, não adianta, meu irmão. Pode ser qualquer idade. Um homem falando pra mulherada que tá assistindo. Eu sei que a mulherada não deve entender. Por que os homens são assim? Assim, é que vocês não entendem como isso é gostoso. Isso é bom demais. E quando eles se ferram, a gente gosta mais ainda. Vai por mim. Pegar uma pizza quente com as próprias mãos não é uma boa escolha. Me lembrou o Kiko segurando a panela. Mamãe! Adicione uma escavadeira em um rio com trabalhadores e você terá esse momento.